Posso rotear sinal para uma máquina da Claro para pagamento, tipo Cielo? Então, depende, tá? Geralmente a máquina Cielo vem com um chip de telefone e ela tem o sinal 4G. Ela tem o sinal de dados móveis. Geralmente a maquininha, ela não fica conectada no Wi-Fi. Claro, tem máquinas e máquinas. Geralmente essas máquinas, elas ficam conectadas, elas dentro dela tem um chip da TIM ou da Vivo ou da Claro, de alguma operadora, tem dados móveis nesse chip e ela conecta na internet dessa forma. Por que que tem que ser assim? Porque essas maquininhas, geralmente quem usa? Motoqueiro, né, na hora de fazer entrega de produtos. Então ele já tem que cobrar de você na rua. E ele, como que ele vai conseguir conectar na internet aquela maquininha? Através dos dados móveis. Então, maquininhas tipo Cielo e outras desse tipo, tem um chip dentro dela de alguma operadora e ela fica conectada nos dados móveis e não no Wi-Fi. Agora tem maquininhas, se eu não me engano, a maquininha da PagSeguro e algumas outras, que aí dá para conectar no Wi-Fi. Se a maquininha tiver a possibilidade de conectar em um sinal Wi-Fi, aí sim, com o meu celular, eu posso criar, posso fazer ele virar um modem roteando a internet e a maquininha vai conectar nesse sinal Wi-Fi que o celular vai estar emitindo.